sou a Natália Vasconcelos, participo do Grupo CFH, né? Nós somos uma empresa que trabalha principalmente com vendas, né, de representação dos lubrificantes Mobil em 4 estados do Brasil, né? Hoje eu tive o privilégio de poder participar aqui da palestra do Guilherme, o quebra-regras, um cara show, um cara muito, muito diferente, né? Como ele mesmo diz, assim, você tem que quebrar regras, você tem que ser diferente daquilo que você faz. E eu vim pra, na verdade, por acaso, né? A gente está aqui no evento para votar para corretores de imóveis, mas eu achei muito interessante porque o que ele fala é para todos. Não é só para o corretor de imóvel, não é só para o vendedor, é para você que quer trabalhar, que tem força, que tem vontade, que tem coragem, que quer quebrar as regras, né? Que quer quebrar o igual e quer fazer diferente. Eu achei muito válido, muito positivo mesmo. Ele é diferente, ele consegue passar a mensagem dele de uma forma positiva, de uma forma inteligente, de uma forma crível, que eu acho que é mais interessante, né? Ele fala e você realmente consegue acreditar. Não é uma palestra de autoestima, não. É uma palestra de reconhecimento, né? De autoconhecimento e de foco para mudança. Foi isso que eu senti. Eu me senti extremamente feliz de ter tido essa oportunidade, viu? Vale muito a pena para você também. Olá, sou o Guilherme Machado, do blog guilhermemachado.com, e estamos começando mais um vídeo da nossa série 30 vídeos para ser um sucesso. Quero primeiramente agradecer aos vários feedbacks, comentários, a interação de quem tem acompanhado aí a nossa série. E o mais legal é que nós estamos recebendo feedbacks de pessoas também de outras áreas que não são do mercado imobiliário, mas que estão gostando, que estão interagindo e que estão absorvendo esse conteúdo e também aplicando na sua carreira, no seu dia a dia e obtendo resultados satisfatórios. Esse é o nosso sonho, esse é o nosso movimento Quebra as Regras, esse é o nosso QR, o Quebra as Regras. É para isso que nós estamos aí desenvolvendo, promovendo, provocando esses insights, essas ideias. Esse é o nosso movimento, essa é a nossa família Quebra as Regras. Hoje eu quero compartilhar com você a vez que eu fiquei milionário. Fiquei milionário. Sabe aquele desejo, aquela vontade de comprar a calça cara, o relógio mais caro, sair para jantar e tomar o vinho mais caro, mais gostoso. Não mais gostoso, mas o mais caro. Você está preocupado com a conta, com aquela namorada, com aquela paquera? Então, é isso que eu quero falar com você hoje. Eu venho do ramo de cosmético. Eu vendia cosmético, vendia esmalte, vendia shampoo. Isso é uma história que ainda vou contar ainda nessa série nossa ainda. E entrei no mercado imobiliário e confesso que os primeiros dias, logo no início não foi fácil, mas teve um determinado momento da minha carreira, e é isso que eu quero falar com você agora, que eu ganhei muito dinheiro. Mas por que eu falo deste momento em especial que eu ganhei muito dinheiro? Porque foi o primeiro dinheiro muito que eu ganhei no segmento imobiliário. Fazendo assim, imagina hoje, eu ganhava com um cosmético aí, no valor de hoje eu vou botar aí uns 3 mil reais, vamos botar nos valores de hoje, 3, 4 mil reais. No mercado imobiliário, neste momento especificamente, eu ganhei uma comissão aí 3 vezes mais do que isso, 10 mil reais, rapaz, tá rico, rico, fiquei rico. Sabe o que aconteceu? Fui lá, torrei dinheiro, fui para os restaurantes, mas a minha sensação, que é isso que eu quero que a gente foque nesse nosso vídeo, é que o dinheiro não ia acabar mais. No outro dia eu fui trabalhar, e sabe aquele sensação assim, não preciso trabalhar mais, sou Guilherme Machado, tô rico, cheio de dinheiro. Essa sensação que eu tive. E comecei a atender os meus clientes como se estivesse fazendo um favor. O cliente falava assim, quero ver apartamento, pô, mas esse apartamento... Tá pensando, não vou mostrar, não vou retornar. Se o cliente quiser, ele que me retorne, entendeu? Porque eu sou o Guilherme Machado. Aí, chegava final do dia, final de semana, fazendo uma analogia, o dinheiro estava guardado num armário. Aí eu ia lá, pegava nota de 300, 500 reais, puf, pegava, botava no bolso, rock. No outro dia, chegava um pouco mais tarde, chegava 10 horas da manhã para trabalhar, aquela cara inchada, atendia o telefone, imóveis, Guilherme, pois não.
E aí, mas sem vontade nenhuma, porque eu sou Guilherme Machado. E no outro final acabava o dia e lá pegava o dinheiro. E assim foi. Só que eu não percebia que a cada momento que eu ia pegar o dinheiro, minha mão afundava mais. E afundava mais, e afundava mais, e afundava mais. Até que ela afundou o meu braço todo. O dinheiro tinha acabado. Quando eu me vi, estava sem dinheiro. Aí mudou tudo. Aí o Guilherme começou a ligar para os clientes, ligar, e chegava cedo. Só que aí já não dava mais tempo. Já tinha perdido a essência do corretor, a essência do guerreiro quebra as regras. E é essa reflexão e esse pensamento que eu quero trazer para você hoje, corretor profissional que está aí me assistindo agora. Você já passou por uma situação de ganhar muito dinheiro no mercado imobiliário e desacelerar? De deixar ter o engajamento necessário, a persistência necessária, a resiliência de se relacionar com as pessoas, com as dificuldades do mercado, da profissão? Eu já passei por isso. E lhe garanto, lhe asseguro, não é a melhor forma. Nós temos de entender que estamos ganhando muito dinheiro, estamos milionários, mas podemos ficar cada vez mais. O dinheiro é o meio, não é o fim. Nós não estamos aqui para ganhar dinheiro, estamos aqui para facilitar a vida do nosso cliente. Entender isso, essa essência, praticar isso, é o que nos vai garantir a eternidade no mercado imobiliário e como corretor de imóveis. É isso que nós temos de entender. Fiquei milionário, mas quebrei rapidamente. Aprendi. E é por isso que eu estou aqui hoje, compartilhando com você esse momento da minha riqueza, do meu primeiro milhão, entre aspas. Mas ó, é possível. Esse pensamento, muitas vezes nós não percebemos, mas é importante estarmos atentos. Lembre-se da mão, ela vai afundando, sem a gente perceber. E no final, está o braço inteiro. Então, corretor de imóveis quebra as regras. Atenda sempre, independente do quanto você está recebendo, vá no outro dia com mais vontade, com mais disposição, com mais alegria. E se você, em algum momento, achar que você está rico, lembre-se que você ficou rico porque um dia você estava pobre, entre aspas. Mantenha-se pobre, entre aspas, para se permanecer rico e milionário na construção da relação junto ao seu cliente e junto ao seu mercado. Isso é crescimento orgânico e sustentável. Isso é ser um corretor que abre as regras. Nós estamos juntos. Eu confio em você. Eu errei. Aprendi. Eu quero aqui elevar você aonde você quer chegar. Pense nisso. Reflita nisso. E vá para a rua. E vá para suas relações. Sendo o diferencial que o seu cliente deseja. Ok? E agora eu quero convidá-lo a assinar o nosso canal de vídeos aqui no YouTube. É só você clicar aqui em cima na nossa marca, inscrever-se, e toda vez que nós colocarmos um vídeo, você automaticamente será avisado no seu e-mail. E se você gostou desse vídeo, dá um curtir aqui embaixo, faz um comentário. É importante você conversar conosco, conversar com a gente. Esse é o nosso movimento, esse é o movimento quebra as regras. Juntos somos fortes e juntos vamos elevar a nossa profissão de corretor de imóveis à legitimidade que tanto desejamos. Esse é o nosso movimento, esse é o meu sonho e eu quero você com a gente. Legal? Lembre-se, nesse canal nós temos mais de 100 vídeos disponíveis já prontos para você. São dicas, são videoaulas, são depoimentos. Depois navega em nossos vídeos, ouça outros vídeos da nossa série também, dos 30 vídeos. Temos aqui embaixo um Intelicast, tem muito conteúdo importante, vivencial, prático, para você profissional, para você melhorar os seus resultados, performar melhor no salão de vendas e na sua carreira. Lembre-se sempre, juntos somos fortes. Esse é o movimento quebra as regras. Eu acredito em você. Não viemos para passear. Viemos para fazer a diferença. Quebre sempre as regras.